também vimos à partida da 20ª Romaria a Cavalo, muito em Viana do Alentejo. Vamos começar pelo Luís Casar, criação e coeste de Viana do Alentejo. Estávamos ansiosos para que este momento chegasse. Façam todos uma boa viagem e vou passar aqui a palavra ao meu colega Miguel. Então, bom dia a todos. Vou aproveitar aqui para fazer os agradecimentos. O primeiro agradecimento é a Nossa Senhora da Boa Viagem, que tanto pedimos para voltar. Passado 2 anos, houve condições para voltarmos. Estou muito contente por pertencer a esta organização. Hoje é o vosso dia, não é dia de grandes discursos da nossa parte, é apenas um desejo que tudo corra bem durante a viagem, façam-na com cautela. Nossa Senhora de Ares fica à espera de todos os bombeiros. Portanto, desejo-lhe um bom caminho, que tudo corra bem para todos. Muito obrigado. Desejo a todos os romeiros que façam uma ótima viagem. Que esta 20ª jornada continue a ser de fé, mas também de grande camaradagem entre todos. Uma vez mais, desejo a todos uma boa viagem, que tudo corra bem. Muito obrigado. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, Deus, nossa esperança e consolação esteja convosco.